Fala galera, beleza? Aqui quem fala mais um vídeo aqui do Crash Bandicoot. Eu sei que pra ti, pelo amor, mas é porque eu vou começar logo. Porque. Quatex, Remi, Mi, Ra, Ra, bicho, Ave, Ave, Famle, Fale, Me, Matime. Uka uka foki mi fe me ve be ti ra dino tova qui sh bra bra le bandicoot no po ne ke to to você quatia o que eu já sei, galera. Quatex é um personagem do Quatex. Então, galera, a gente vai começar com a nossa aventura de Crash Bandicoot. Crash Bandicoot é um cara. Eu vou pegar 16 caixas. Procurar assim aqui. Eu queria. Minha vida, oba. Ah, mano, pera, só um segundo. Cara, esse aqui promete meu vídeo aqui. Não sei o que prometi isso, galera, mas bom, tem que pegar uma joia, né? Sei lá que eu posso girar, né? Tipo, mas eu prefiro. Tipo, sei lá, pular e matar, tipo, nem. Tipo, que nem o jogo do Mario Bros. Bom, esse jogo aqui foi lançado em. Bom, resolvi gravar primeiro. Crash Bandicoot, eu resolvi primeiro, galera, gravar Crash Bandicoot The Sand Tracker. Vocês sabem que eu fiz isso hoje de manhã, eu gravei o último episódio hoje de manhã. Eu gravei esse meu último vídeo de manhã. São peixes, não é peixe. Estes são peixes, ó. Eu, estes são peixes, ó. Estes que peixe grande, ó. Calma, pera. Agora só vou quebrar esse aqui. Consegui. Pelo mesmo tempo perdido o barco. Não, eu posso ter morrido. Bom, mas pelo menos eu peguei o cheque. Uai! De novo, rapaz! Uai! Não tô entendendo nada aqui, ó. Não, galera, aqui não. Desenho aqui. Tipo, já passou o desenho aqui. E puf. Era uma. Eu vou gravar logo hoje, porque
Tipo, né? Eu queria não querer me apressar. Vocês quiserem que eu continue. Outro cristal. Oxi, vale. Galera. Mano. Galera.